que nós venhamos nesta tarde abrir os nossos corações para a palavra de Deus, para o louvor. Porque o culto começa desde a primeira oração que nós fazemos na nossa casa, quando nós saímos, até a bênção apostólica do pastor no final. Quero que vocês entendam que o amor de Deus, que nada vai afastar vocês do amor do Senhor. Basta vocês tomarem uma atitude e quererem estarem aqui. Não adianta vocês falar, ai, eu sou da igreja, ai, eu sou de Deus. E vocês não estarem aqui, vocês não estarem.